gente, é isso aí, acabou o piquenique, estamos voltando para casa. Aqui no verde, ó, bem natura mesmo, tá? Passamos o dia, nos divertimos, comemos churrasco e agora é hora de voltar para casa, fazer uma estradinha aqui de chão, né? Um pouquinho longe, mas tudo bem, o importante é que tá tudo em paz, tudo tranquilo.